uma pequena em frente do Planalto, outra pequena em frente. É do grotesco de meu limite. Olha aqui, veja, olha os outros. Ela não está humilhada. Mas acho que tem regulamento que diz isso, não é? Não, mas não é necessário. Regulamentos são os regulamentos. De modo que essa, a intenção é a normal, é admissível, é normal. Mas diante da realidade, fica grotesco. Eu me permito essa linguagem inadequada, porque para marcar. Às vezes essa praça aqui tem que ter uma bandeira que é a principal. Que é, não ocorre no canal. Você viu o presente que Brasília lhe deu? Uma manhã dessas, uma manhã extraordinária, tudo Tá bom. Simpático, isso assim, é um ar livre, né? E o dia está lindo, né? Sob medida. Esse espaço que você construiu no chão da terra. Esse espaço. A enquete feita entre eles, escolheram como símbolo do voto que eles carregam no peito, o desenho, o projeto, era para o lado. Uma miniatura, que beleza. De modo que eu queria me oferecer hoje, muito prazer, né, porque isso é uma honra que nós temos, que o senhor possa colocar. Muito prazer, né? Eu sou Luiz Ferreira. Suas ordens. Estou apanhando sol, o sol lá agradável, o sol amendo, né? Professor, o senhor falou em terra. Opa, desculpa, Luiz. Opa, senhor. Tudo bem? Nossa, tudo bom? Já está chegando, tudo bem? Gente Oliveira. E não comigo. Gente Oliveira. É delícia. Foram 6 meses muito felizes. Minha neta. Não sei, neta, deve estar chegando. Ela deve estar aí. Deve estar aí, as crianças estão para lá. Ela veio depois, não sei. Cadê ela? Deve estar aí. Deve estar vindo aí, ela ia no Buriti receber uma medalha de sinal. E era daqui. Sim, um resto. Professor, diga. Cadê o... das mais expressivas aqui de Brasília. Além de bonita, né? É. Não deve ser jornalista. Manter a opinião pública é muito. Como é que tá? É um prazer. Eu agradeço imenso a sua gentileza de não só me convidar, mas da minha tribo. Uma tribo de mas eu estou administrando. Relativo à construção do espaço Lúcio Costa na Praça dos Três Poderes. Inicialmente, teremos a assinatura do contrato que entre si fazem a Fundação Oscar Niemeyer e a empresa Colin Construtora Morhalen Limitada para execução dos serviços e obras da construção do espaço Lúcio Costa na Praça dos Três Poderes em Brasília. Ali. Oscar Niemeyer, convidamos o excelentíssimo senhor senador Darcy Ribeiro, vice-presidente da Fundação Oscar Niemeyer. Excelentíssima senhora Márcia Kubitschek, vice-governadora do Distrito Federal.
Convidamos também para testemunhar o ato o excelentíssimo senhor embaixador Sérgio Rouanet, secretário de Cultura da Presidência da República. Senhor Márcio Cotrim. Senhoras e senhores, para fins culturais, objetivando a prestação de serviço de fiscalização da obra de construção do Espaço Lúcio Costa em Brasília, bem como a execução de serviços de ambientação e exposição, de acordo com o projeto de Oscar Niemeyer. Lázaro de Melo Brandão, presidente da Fundação Bradesco. As palavras do excelentíssimo senhor senador Darcy Ribeiro, vice-presidente da Fundação Oscar Niemeyer. Seja breve. Oscar Niemeyer. Queridos amigos, fluíram e se encontraram quatro brasileiros especialistas. Quatro brasileiros irrepetíveis. O milagre de que tem se deve, eu creio, ao fato de que Deus estava alegre, estaria sorrindo, porque várias vezes acontece no mundo uma coisa tão bonita. Esses brasileiros, em primeiro lugar, que aceitam ousadamente a missão inscrita na história há um século de criar essa cidade, mas diante da qual todos tremiam, aceita, assume e a paz. Arrosta sobre si o ódio de toda a mediocridade, de todos que não podem admirar a grandeza, de todos que morrem de inveja. E suporta a dor de toda essa má vontade e perseguição com uma grandeza também sem paralelo. Eu tinha hoje que lembrar outra vez, pela 1000ª vez, esses preparando-se sem saber para a tarefa maior que o urbanista ia ter na história do mundo, que era fazer essa cidade. Para um homem generoso, sem mediocridade, que queria uma capital, capital, com amplitudes de Londres, de Paris, de Berlim. Esses espaços de Brasília, que muitos acham exagerados, são uma dimensão da capital de uma grande nação. Lúcio foi chamado a fazer essa capital generosa, com os palácios que foram feitos ao Oscar e com os órgãos institucionais feitos sem modéstia e sem mediocridade, para que a nação dele se orgulhasse e para que o mundo dele se espantasse. Eu vi uma vez, num restaurante de Paris, uma Brasília tinha feito o mundo viu Brasília. O mundo viu pela primeira vez Brasil, por ver Brasília. Brasília, por sua qualidade arquitetônica, por sua qualidade urbanística, sem comparação, fez com que o Brasil tivesse uma presença, foi reconhecido. Lúcio é um homem que teve duas alegrias na vida, além de outras, mas duas alegrias, Ita Babá, que me ofende, que me deixa indignado, essa monstruosidade aqui, esse bandeirão de falso patriotismo, que precisa ser retirado, senhor governador. Isso é uma vergonha, principalmente porque ele acabou com a proporção dessa praça. Essa Praça dos Três Poderes é um dos espaços mais bonitos do mundo e por isso aqui tinha que ficar o espaço do Lúcio Costa. Eu vi uma vez, eu não vi pessoalmente, mas eu soube no dia que aqui esteve René Maher, presidente da Unesco, sentado ali na cidade de Constituição e olhava aqui para o Palácio do Supremo e dizia, eu só tive essa emoção diante da Acrópole. Pois bem, esse Palácio do Supremo, o Palácio do Planalto, o Congresso, eles configuram um espaço que não pode suportar aquela porcaria. É preciso tirar aqui. É um pedido que eu faço. Permite uma parte. Eu acho que a bandeira é... A nossa bandeira é tão bonita.
que ela não está na praça, ela está próxima da praça. E eu já estou tão habituado com ela, que a presença dela me satisfaz. Então, eu lamento a sua paixão ainda viva contra a bandeira. Mas, na realidade, a bandeira é belíssima. E o macho é digno dela. De modo que... Pois é, eu gosto muito da bandeira. Há uma bandeira ali atrás, eu que está na proporção. Bandeirinha, exato. Eu estou reclamando contra esse macho, mas eu compreendo perfeitamente. Eu acho que daqui a uns meses, um ano, você vai mudar de ideia. Então, enquanto não mudar de ideia, eu quero reclamar com o Vasco. Fica meu juízo. Esse espaço perdeu sua proporção. Eu direi de reclamar pessoalmente. Muito obrigado. Desculpa essa impertinência. Estou aqui para dizer a luz da minha alegria de poder saudá-lo hoje, lembrando os quatro então, homens ímpares que tornaram a Brasília possível. Juscelino, Lúcio, o nosso Oscar, que tornou possível realmente realizar o plano de curso como arquitetura e fez com Brasília, fez dele com Brasília, o arquiteto mais importante que teve no mundo. Não há comparação da obra de Oscar com de qualquer outro. Eu estou seguro que no 3000, o único homem que será recordado, que eu sei, é Oscar Niemeyer. Será que é recordado, como é recordado hoje da Vinci, pela imensa obra que ele realizou e pela qualidade do plano. Em segundo lugar, você, em terceiro lugar, o nosso Oscar. E o quarto é o nosso Israel Pieira, é o grande engenheiro que levou essa obra à frente e a plantou realmente no chão. É uma coincidência rara, extraordinária, que dois mineiros. Vamos ter a honra de ouvir agora as palavras do urbanista Lúcio Costa. Ah, mas eu não escolho comigo. Eu sou a vítima. Eu sempre me lembro de uma nova vez, de uma cerimônia em que os amigos fizeram o que e de uma nova vez, não tenho falado, uma pessoa com uma nova vez que dominava a palavra como feiticeiro, dizer isso foi uma coisa totalmente diferente. Das massas edificadas como parte do próprio plano e não para as massas que são também edificadas. Fala, as massas desenhando-se próximas do plano de novo. Eu gostaria de fazer um apelo. Nós vamos ouvir agora as palavras de Sua Excelência, Sr. Joaquim Ruiz, governador do Distrito Federal. Serei breve, serei breve. Realmente. Para ser mais rápido, também expressar o meu sentimento.
Senhoras e senhores, senador Oscar Niemeyer. De Serra Filho, excelentíssimo senhor governador, senador Darcy Ribeiro, vice-governadora, marcando a inauguração de uma exposição de Oscar Niemeyer. Abrange fotografias. Olha que algo que eu mais mergulho é esse aqui. O concerto, olha. 500, para 500 mil. E como ele não tem cara, ele é cara de escola. Não tem fachada? Todas as fachadas. Eu estive no interior da catedral. Sim. Olha o Partido Comunista Francês, também uma vez, esse é esse. Tem S, muito bonito. Essa escultura do Oscar também. Agora o auditório lá embaixo é a primeira foto. Foi digno da casa. Isso aí é projeto, você não foi feito ainda. Os sargentos têm muita vontade de ouvir. Da gente, né? Eu trabalhei nesse projeto lá. Tinha fazer o centro musical do Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro não tem uma sala de cinema. Vocês são pé do cinema, as salas de cinema. Uma das aspirações é construir um centro grande, gigante, que é atrasado.